Oh, mas meninas, vamos lá. O negócio é o seguinte: hoje eu tô trazendo um assunto que é um pouco diferente, por exemplo, do que eu trabalho lá no Papo de Bolsa e de todos os convidados que até então eu trouxe aqui no Sardinhas. Mas aqui no Sardinhas eu acho que é muito legal porque a gente vai conseguir trabalhar diversos assuntos. A gente ainda vai falar de criptomoeda, a gente vai, vai falar de tudo, entendeu? E assim, sem preconceito, sem nada. E aí, eu achei que esse era um momento muito oportuno para a gente conversar um pouquinho de trade, porque a gente tem visto muita gente batendo nessa modalidade. E às vezes com razão, às vezes sem razão. Às vezes, porque elas veem uma coisa que talvez não é tanta verdade, elas não enxergam o um outro lado. E aí eu queria que a gente pudesse explorar isso um pouquinho. É, até mesmo para quem talvez está de olho, quero começar. Quero experimentar, quero saber o que, que é, não sei como funciona, talvez começar ou, enfim, pelo menos estudar, se for por curiosidade, com o pé direito e não pelo lugar errado. Que talvez eu já vou dar aqui a, a minha opinião. Para mim, o lugar errado são aquelas pessoas que vendem um mundo ostentação que não é bem assim, né? Eu acho que eu vendo pelo menos a rotina da Ari, vendo a rotina da Marta, é um trabalho como qualquer outro, não é, Ari? Cara, sim, é, tem assim a parte boa, tem assim a parte de liberdade de você escolher é, onde você quer morar e tudo mais. É, tem a parte boa, mas essa parte de ostentação que as pessoas colocam, né? Acho que realmente isso é, é vendedor de curso, né? Porque a pessoa que realmente vive de trade, cara, a gente dá valor a cada centavo, eu olho para o preço de tudo, né? Porque senão é, a gente tem contas para pagar no fim do mês, e assim, o pior, né, a pessoa. Sei lá, ela tem um trabalho, ela vai lá, ela executa, ela ganha por isso. Tem dia que eu sento aqui, eu trabalho e eu saio na perda. Então, assim, é, é uma coisa que você tem que viver ali com o emocional, né, com a cabeça muito no lugar, para você conseguir pagar as contas. É claro que você vai se desenvolvendo e, com o passar do tempo, você começa a adquirir coisas legais. Então tem sim o lado bom, mas esse lado ostentação, eu pelo menos, tá? Não conheço nenhuma pessoa que viva realmente de trade. Que fique ostentando, né? E assim, é, eu acho que essa necessidade de provar e de mostrar é muito mais para atrair público, né? Para vender mais curso, do que realmente para mostrar a vida, porque as pessoas que, que ganham, né, até às vezes muito, muito dinheiro com trade, elas são pessoas muito discretas, elas não têm essa necessidade de ficar mostrando para as pessoas: olha, eu estou num super hotel, olha só a minha vida, muito pelo contrário, são pessoas discretas e que não ficam nesse exibicionismo absurdo que tem aí, né? Então acho que esse já é o primeiro ponto, né? É o outro ponto que a gente vê dos vendedores aí é que assim nunca mostram resultados, é, nunca é de uma forma concreta, né? Você nunca é cortado, é riscado, parece que a pessoa tem medo de mostrar alguma coisa ali, né? Um outro ponto também nas redes sociais é que é muita falácia, né? Que nem a Marta, cara, a gente que trabalha, que vê, que vai fazer análise é, cara, isso leva um tempo, isso consome o teu dia, então, às vezes, tá, eu termino o mercado rapidinho, mas depois eu vou dar uma olhada, você vai fazer o quê? Você vai fazer o seu diário de trade, você vai ver a sua curva de eficiência, tem várias questões que demoram horas depois para você avaliar, então, assim, muitas vezes eu levo o dia inteiro, sim, eu fiz uma operação de manhã que durou 20 minutos, mas eu gasto o resto do dia, por exemplo, seja estudando, seja olhando o resultado, seja tabelando, Esteja tomando decisões e tá, tal, o que, que você vai fazer com esse dinheiro que vai entrar? Se você vai aumentar lotes, enquanto que os vendedores cara, o dia inteiro falando, cuspindo um monte de conhecimento ali que ele aprendeu. E eu fico, tá aí, onde que sobra o tempo realmente para fazer trade, entendeu? Porque você tem que gastar um tempo é, né, além de fazer para você avaliar os seus resultados. Entendi. A, a Martinha, acho que às vezes eu sempre pergunto para Marti, a Martinha das pesquisas porque ela vem na lata, né? Uhum. A gente vê aquelas pesquisas de ah, sei lá quantos por cento perdem, uhum. quantos por cento ganham. E aí eu acho que um ponto bem relevante sobre qualquer pesquisa, ou pelo menos essas pelo menos que a gente tem visto, é que muitas vezes a gente faz pesquisas para provar o nosso viés. Né? às vezes eu tenho um viés e eu vou fazer é, tipo assim. Eu tenho um viés de longo prazo e eu tenho uma estratégia que, que eu vou fazer. Eu Vou fazer um estudo para tentar provar a minha estratégia que ela funciona. E às vezes eu acho que isso às vezes se replica na, nas pesquisas. E tem saído algumas, acho que saíram mais algumas. A Martinha ela diz assim: ai, ah, nem quero saber disso, né? A nem quero ver, né, Martinha? É. Acho que você às vezes meio que deixa isso de lado, não deixa? Você acha que deixa. isso polui um pouco? Ah, B, é porque assim a gente vê mais do mesmo e eu acho que. O ser humano, de uma maneira geral, tem essa mania ou essa necessidade, sei lá, de replicar tudo que não presta. Se for ver assim, o que que aquilo agrega? Nada. É só palavra, eu tô educadinha. Eu não agrega, aqui, né? nada. Não agrega não absolutamente mais. nada. Tipo, ah, tem, sei lá, quantas pessoas perdendo na bolsa. E tipo assim, Sim. a questão é assim, é que as pessoas, às vezes elas têm más experiências e e aí eu entendo o, o sentimento genuíno dela de falar cara isso foi, foi ruim para mim então eu vou alertar outras pessoas porque isso aí pode ser ruim para outras pessoas nesse sentido eu acho super válido uhum. só que você não pode impor uma realidade que você viveu para outra pessoa então assim o fato de você ser um, uma pessoa que não sabe fazer trade não significa que a outra pessoa que tá tentando não vai saber entendeu isso é uma Sim. dificuldade que ela é sua ela não é necessariamente do outro olha a Ariane a Ariane é a pessoa que fez a curva mais rápida para cima de evolução em trade que eu já conheci em 12 anos de mercado. Eu demorei quatro anos para fazer a curva que ela fez, sei lá, em, sei lá quantos meses, menos de um ano, alguma coisa assim. Então, assim, é, existem as pessoas que são fora da curva entendeu? E aí tem aquela questão toda que envolve, por exemplo, a questão do trade, assim como envolve a questão do maratonista e tal. A gente sempre fala que o day trade especificamente, ele é uma atividade de alta performance. Alta performance exige alta dedicação em várias coisas, exige comer bem, dormir bem, é, estudar bem também, entender bem as coisas. Não é assim, assentar ah, ali mais ou menos, aí um pivô, uh, milionário, pronto. <laughs> não é assim não, a coisa. Mas entendeu? o lobo de Wall Street não precisava de tudo isso, Marta. Você podia é, usar porque ele, ele ganhava dinheiro. álcool e ia. <laughs> Exatamente. Tem gente que usa a sua força de, de persuasão para o lado negro da força e fazer o quê? o quê? A gente já conversou sobre isso. O mercado é oferta e demanda. Então, eu vou falar de novo, tá? É, se tem produto para trouxa, é porque tem trouxa para comprar. E aí, gente, desculpa, é, eu não, nem estou querendo falar da maneira pejorativa, é só para falar da maneira que todo mundo aí está falando. Então, assim, todo mundo fica falando mal de day trader, não sei o quê, não sei o quê. Tudo bem, gente, a pessoa teve uma má experiência, ela vai comp compartilhar uma coisa que não é muito boa mesmo. É né? Daí também de você ficar. Sei lá, querendo cagar a regra para o outro, não faz isso, que isso, cara, cada um que escolhe as suas, suas coisas, entendeu? Tudo Sim. bem. Eu, agora, então... o que eu acho que realmente as pessoas têm que entender, que estão querendo entrar no mercado financeiro, é o seguinte: se você tem pouco dinheiro, tem dívida, ou você está desempregado, cara, corre do day trade. Não é aqui que você tem que buscar socorro, não é aqui que você vai buscar dinheiro. Ai, ai Marta, você acabou de falar que você não vai ficar cagando. Regra. Pois é, mas aí o que, que eu estou querendo fazer para Aqui é colaborar para que você que tem um, uma incapacidade financeira, não é nem capacidade financeira, tá uma incapacidade financeira de perder dinheiro, vir aqui sentar na frente da cadeira, tomar um stop bem daqueles bem doídos, Você vai sentir um merda, um lixo, o um cocô do mundo e vai perder de vai pagar para se sentir assim que o mercado não tem piedade de você. Ele não quer saber se você tá desempregado, se você tem filho para cuidar, se você tem conta para para pagar. Nem aí. O mercado não tá nem aí para você, nem aí para mim, nem para a Ariane especificamente, nem para a B especificamente. Aquilo lá é um conjunto muito maior que, que tudo. Então, se você não tem condição de assumir risco, não assuma risco. Essa é a primeira coisa. Então, ah, eu quero começar um day trade, tenho 500 reais. Faz outra coisa que esses 500 reais. Vai comprar livro, compra um curso, estuda, coloca na renda fixa e vai trabalhar para fazer um dinheiro de uma fonte segura. Do day trade, talvez você se divirta no começo, faça alguma grana, mas provavelmente a sorte você não vai conseguir replicar isso de uma maneira consistente depois. Então, assim, tenha paciência, estuda e começa direitinho, porque dá para crescer legal no mercado financeiro, dá para fazer dinheiro no curto prazo também, mas é óbvio, você não vai também ficar ali. Eu sou o day trader e só day trader. Cara. Pega um, um pouquinho de risco, ganha um pouquinho, coloca num longo prazo, uma coisinha um pouco mais conservadora, tá? é assim que você vai crescendo o patrimônio também. Que tudo que você pega no risco, se alavanca mais e taca no risco, você não vai ganhar o tempo inteiro. Uhum. <laughs> a não sei que você seja o melhor trader do que passou pelo universo, você atingiu o estado da arte da análise de tudo, você não erra nunca e aí você, você não precisa acertar tanto assim, né? você só precisa alavancar a sua vida, acertar três, quatro trades e acabou daí você vai fazer o que você quiser da vida. Então a maioria não é assim. Então, esse negócio de dar bola para a reportagem, não sei o que, via de regra é mais do mesmo. Só falando mal da atividade e não é. e não responsabiliza a pessoa que executa a atividade. É, essa é a minha questão.